Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craft aqui, trouxe você mais um vídeo. E bom galera, dessa vez tem mais um vídeo de Minecraft, né? E seguinte galera, sejam todos muito bem-vindos ao 8º episódio da segunda temporada de The Walking Craft, galera! Bom galerinha, no último episódio, como vocês puderam ver, a gente conseguiu essa armadura aqui de herói, pessoal. Que nos protege do zumbi, né? Com ela a gente toma menos dano do zumbi, tem menos chance de ser infectado e de sangrar, né? E é isso, pessoal, ela é uma armadura muito, muito boa, né? Meu Deus do céu, caraca, velho. Eu tô morrendo de quê? Caraca, velho, já tô com sede já, galera. Meu Deus, vamos tomar essa garrafinha aqui de água de boa. Meu Deus do céu, a gente toma aqui, ó. E beleza, e, galera, a gente precisa de comida também, velho. Caraca. Mano, eu tinha que achar o abridor de lata, galera. Ah, pra abrir aquela latinha ali, né? Tá, enquanto a gente não tem comida, a gente vai comer carne podre mesmo, né? A gente come o que tem, galera. E é isso aí, né? Beleza. Eu acho que agora eu vou vir aqui embaixo, pessoal. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu fiz. Olha, galera, que da hora que eu fiz aqui, ó. Eu fiz aqui tipo um túnel subterrâneo, que nem eu fiz na primeira temporada, tá ligado? Quem assistiu a primeira temporada dessa série aqui, tá ligado, né? Até agora eu só escavei só até aqui embaixo, pessoal. E é isso, né? Eu tenho que continuar escavando aqui de boa. Caraca, velho. Só que eu preciso de mais tocha, pessoal. Porque eu só tenho 3 tochas aqui, velho. Caraca. Mas pra isso eu precisava de mais carvão. E eu tenho certeza que lá em cima não tem carvão no baú, velho. Que eu usei tudo pra espalhar as tochas pela base. Mas enfim, vamos tirar mais um pouquinho aqui, galera. Beleza. Galera! Caraca, velho. Eu falei que a gente precisava de carvão, a gente achou uma caverna, galera. Na real, acho que isso aqui é uma ravina, velho. Caraca, pessoal, a gente tem uma caverna debaixo de casa. Meu Deus do céu, velho. Olha isso, galera. Caraca, por essa eu não esperava, velho. Caraca, pessoal, a gente tem uma ravina aqui, velho. Calma aí. Deixa eu descer aqui de boa, pessoal. Caraca, velho, só que minha barra de fome tá baixa, pessoal. Eu tô com medo de ter algum bicho lá embaixo, algo do tipo. Um zumbi, né? Eu então vou ali em cima, vou pegar um pouco de comida. E logo após eu vou explorar ali embaixo, velho. Caraca, galera, a gente tem uma caverna debaixo de casa, velho. Meu Deus do céu. Por essa eu não esperava, galera. Eu juro pra vocês que não esperava. Tá, mas enfim. Vamos subir aqui. Vamos tentar pegar alguma coisa aqui pra gente comer, né? De boa. É, a gente encontrou uma maçã que não encheu quase bosta nenhuma de vida, né? Mas enfim, fazer o quê? E aqui a gente não tem mais comida, galera. Caraca, velho. A gente tá pobre de comida, galera. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver se tem alguma mochila aqui que tem algo pra gente. Caraca, galera. A gente não tem, velho. Mano. Caraca, pessoal, futuramente a gente vai ter que fazer plantação, velho. Que, pelo amor de Deus, galera. Senão a gente vai acabar morrendo de fome, velho. Tá, mas enfim. Aqui não tem nada de bom, né? Beleza, vou comer outra carne podre. Por enquanto eu vou ficar comendo carne podre mesmo, pessoal. E eu vou lá pra baixo, velho. Tá, a gente pode descer aqui de boa, né? Agora eu vou explorar um pouco aquela caverna, galera. Eu vou lá embaixo só pra tentar pegar um pouco mais de carvão. Porque eu acho que eu vou... pra mim poder fazer a parada subterrânea, né? Vou continuar fazendo... caminho, só que agora eu acho que vou ter que fazer aqui pro lado porque essa ravina aqui é gigante, velho. Caraca. Tá, pessoal, vou colocar uma tocha aqui, ó, só pra mim ter noção, né? Beleza, a gente coloca essa pedra aqui. Meu Deus, caraca. Ah, mentira que eu quebrei minha perna só pro pular dali, velho. Ah, galera. Mano, agora eu vou ficar com lentidão, velho. Ah, não, pera aí, eu acho que eu tenho uma morfina lá em cima, galera, que pode nos ajudar. Caraca, pessoal, quando a gente pula de um lugar alto... se a gente pula de um lugar alto, a gente tem uma chance de quebrar a perna, velho. Caraca, eu tinha esquecido disso, galera. Ah, agora eu tô lento. Ai, meu Deus, vou levar um ano pra subir lá em cima. Ai, meu Deus, caraca, vocês viram o que passou ali? Meu Deus do céu, galera, tem zumbi ali em cima. Ah, não, velho. Caraca, galera, será que tem morfina aqui? Será que tá aqui? Ah, não tá aqui, galera, acho que tá lá em cima, velho. A morfina que eu peguei no último episódio, galera. Caraca, mano, tem um zumbi aqui em cima já, velho. De vez em quando eles spawnam aqui dentro da base, galera. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Meu Deus, só são dois, galera. Meu Deus. Caraca, velho. Meu Deus, o que eu vou fazer, galera? Não, não, morre, desgraçado, morre. Caraca, manos. Que foi isso, velho? Pessoal, caraca, mano. Nem dentro da minha base tô seguro, galera. Caraca, velho. Mano, eu vou subir aqui e torcer pra não ter mais, velho. Tomara que não tenha mais, galera. Caraca, velho, eu tô muito lento, galera. Eu quase não tô conseguindo andar. Meu Deus, outra aqui, galera. Meu Deus, morre, desgraçado. Morre, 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 morre. Meu Deus, não, não me bate, não. Caraca, velho. Que sorte que a gente tá com essa armadura aqui também, pessoal, de herói. Tá vendo? Que ela protege a gente pra caraca, velho. Mano do céu. Cara, que lentidão, velho. Tem que ir pulando, pessoal. Mano, aqui é morfina. Beleza, a gente tem duas aqui, né? A gente tem outra pra se caso a gente ser... quebrar a perna de novo. E beleza, pessoal. Voltei ao normal, né? Caraca, velho. Mano, é muito perigoso, galera. Esse modpack aqui é muito perigoso. Tá, tem um desgraçado de zumbi ali me olhando, né? Mas eu vou continuar indo lá pra baixo, pessoal. E dessa vez eu vou ter cuidado, né? E caraca, velho, eu preciso fazer uma picareta também. Caraca, minha picareta já tá quase quebrando, galera. Tá, enfim, a gente vem aqui, ó. Tem stick, não. Tá, então a gente... ah, tem stick sim, galera. Aqui, ó.
Inventário, beleza. Que bom que eu vi, né? A gente coloca três ferrinhos aqui, ó. A gente vem aqui na nossa crafting table. Vem aqui, faz o formato da picareta e beleza. A gente craftou a picareta. Tá, a gente pode descer aqui de boa logo de uma vez, né? Beleza, vou tentar correr aqui. E mano, eu tô metendo a cabeça aqui nessa parada direto. Vou tentar tirar um pouco mais da pedra aqui. Pra já descer direto, né? Pra não ficar me atrasando. Tá, pode tirar aqui assim, ó, de boa. Só nos lugares que estiver mais me atrapalhando, né? E é isso. Tem minério de ferro aqui também, galera. Isso é muito bom, né? Agora a gente pode descer aqui, ó. Agora eu vou quebrar isso aqui pra mim não acontecer de novo, né? Caraca, velho. Agora a gente vai descendo assim, ó, aos poucos. Ótimo. Agora a gente pega esse carvão que tá aqui embaixo, galera. Beleza. Será que aqui embaixo tem zumbi? Eu acho que não, velho. Ou talvez tenha, sei lá. Tá, mas enquanto isso eu vou continuar mirando esse carvão aqui. De boa. Tem até lápis azul aqui, galera. Caraca. Mas o lápis azul nesse modpack não serve de muita coisa, né? Porque aí a gente não tem armadura pra encantar. A gente não pode craftar as armaduras normais. Tá, mas enfim. Pelo menos dá pra gente craftar a nossa espada, né? Algo do tipo assim. Futuramente eu não sei se eu vou fazer uma mesa de encantamento, né? Mas vai que eu faço, né? Mas enfim, é bem provável que não. E tá, eu vou pegar esse ferro aqui e eu vou explorar um pouquinho dessa dungeon aqui, galera. Dessa dungeon não, dessa... Caraca, velho, tem até lava ali, galera. Meu Deus do céu, velho. Galera, vou continuar indo pra ali, né? Vou colocar bloco aqui, ó. Beleza, só tem mais uma tocha, velho. Caraca, daqui a pouco eu tenho que ir lá em cima fazer mais tocha, né? Já que eu peguei carvão. Beleza. Mano, caraca, até aqui embaixo tem zumbi, velho. Não é possível, galera. Caraca. Fica aí, parceiro, que eu te mato de boa. Beleza, ele dropou uma água, a gente pode pegar aqui de boa. Ótimo, agora a gente tem que ter cuidado com essa lava aqui, pessoal. E eu só queria saber, velho, aonde dá essa caverna. Só isso que eu queria saber, manos. Tá, essa picareta aqui vai quebrar, né, a qualquer momento. Beleza, até agora não quebrou, que bom. Ótimo, a gente pode tirar isso aqui, ó. E continuar indo pra ali. Beleza, acabou de quebrar agora, né. Ótimo, a gente vem aqui, coloca esse bloco aqui, só pra não ter risco de cair na lava. Beleza, e eu acho que acaba aqui, galera. Mano, essa dungeon acaba aqui. Mas enfim, pessoal, essa dungeon aqui é bem grande, né? Será que tem mais espaço pra ali, galera? Deixa eu dar uma olhada. Será que tem mais espaço pra cá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Que vai que tem mais alguma coisa, uma caverna ou algo do tipo pra cá? Eu acho que não, pessoal. É, velho, acho que o fim é aqui, né? Ou não, ou tem mais pra cá. Ah, não, pessoal, aqui é o fim. Caraca, velho, é só uma dungeon mesmo. Eu achei que tinha caverna por aqui. Mas enfim, pessoal, essa dungeon aqui é bem grande, né? Eu acho que futuramente eu vou poder fazer alguma coisa com ela, né? Ou não, ela, sei lá, velho, não tenho muita ideia do que fazer com ela, galera. E já tô com sede já, velho, de novo. Meu Deus do céu. Que bom que tem água aqui, né? Que pelo menos agora a gente pode fazer uma fonte de água infinita com essa água aqui, galera. Pra quando a gente conseguir um cantinho, a gente encher de água pra não ficar... ficar com sede o tempo todo, né? E, pessoal, eu acho que essa aqui vai ser basicamente a nossa bate-caverna, galera. É isso aí, né? Pelo menos a gente achou isso aqui. Pera aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou subir aqui de boa. Vou subir pra ali pra cima. E eu acho que agora eu vou fazer uma curva, né? E eu vou continuar cavando pra baixo, só que vou fazer uma curva, né? Só que eu não vou fazer isso nesse vídeo, não, galera. E, meu Deus, onde é que a gente... Caraca, velho. Galera, de onde a gente veio, velho? Caraca, velho. Mano, eu me perdi, galera. Caraca, velho. Ué, onde tá o buraco, galera? Que a gente desceu aqui? Mano, eu não acredito que eu me perdi, velho. Será que tá mais ali pra frente, mano? Acho que tava aqui, velho. Ah, mano, isso é brincadeira comigo. Eu não me perdi nesse troço aqui, não. Deixa eu descer aqui, galera, por essa água aqui. Caraca, velho. Não, calma aí. Deixa eu vir aqui, subir aqui de boa. Beleza? Ah, eu acho que é aqui, galera. Caraca, velho, já tá começando a ficar desesperado já, velho. Caraca, é porque eu vi aquela tocha ali. Aí eu achei que era ali, mano. Ah, mas enfim, a gente sobe aqui de boa. Caraca, velho, tô preso, tá. A gente sobe aqui, ó. Pelo menos agora a gente já sabe que tem uma caverna. Meu Deus, caraca, velho. Como é que o desgraçado foi parar aqui, galera? Meu Deus. O que acontece? Caraca, velho. Caraca, pessoal. Jogamos um zumbi lá embaixo e ele não morreu. Que desgraçado, velho. Caraca, pessoal. Mas enfim, eu já sei que tem uma caverna aqui. Então eu vou continuar cavando pra cá, ó. Beleza, vou fazer uma escadinha pra cá. Pra gente poder fazer um espaço bem grande, pessoal. Pra gente armazenar nossos itens, né? A minha ideia é essa. A gente fazer isso aqui pra gente colocar nossos suplementos. Pô, porque uma hora os baús de lá de cima vai ficar muito cheio. Aí não, a gente não vai ter onde colocar, né, eles. Tá, beleza. Vou colocar esse aqui de boa aqui. Ótimo. E eu vou lá pra cima daqui a pouco, pessoal. Beleza, só pegar mais um pouquinho de cobblestone aqui. E agora eu vou lá pra cima. E caraca, velho, eu tenho cobblestone pra caraca aqui no meu inventário, pessoal.
Então eu vou fazer o seguinte agora, eu vou estender um pouco mais aquela ponte que a gente fez para outra base, tá ligado? Fazer ela um pouco mais larga, pra esse caso, pra mim não cair à toa, né? De boa. Aqui, ó, a gente vem aqui. Meu Deus do céu, caraca, velho, tem um zumbi aqui, galera, meu Deus. Caraca, velho, que susto, galera. Mano do céu. Caraca, velho, morre, desgraçado, morre, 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 morre. Meu Deus, velho, nem dentro da minha base tô seguro, galera. Caraca, manos. E minha barra de fome já tá lá embaixo, galera. Meu Deus do céu, velho. Caraca. Tá, pessoal, mas enfim, enquanto eu não morro, eu vou continuar fazendo, estendendo essa ponte aqui, ó. Deixar ela um pouco mais larga, tá ligado? Deixar ela melhorzinha, né? Um pouco. Beleza, acho que assim tá bom, ó. A gente vai colocando aqui assim. Ótimo. Beleza, a gente vai colocando assim de boa. Ótimo. É, pessoal, acho que já tá ficando bem largo, né? Tá ficando bem legal, bem da hora. Daqui a pouco eu tenho que tirar aquela terra ali, galera. Aquela terra ali também que tá muito alta, né? Beleza, a gente vem aqui, coloca mais um pouquinho aqui, né? Ai, meu Deus do céu. Caraca, coloquei essa. Colocando aqui errado. Tá, mas enfim. Eu ainda vou fazer várias coisas ali na nossa base, pessoal. E nessa base aqui também, né? Eu vou colocar alguns tetos aqui. Eu acho que eu vou fazer o segundo andar ali também, ó. Segundo andar não, terceiro andar, na real. Porque já tem um segundo ali, né? Dela própria. Ótimo. Vou colocando aqui de boa. Devagarzinho, colocar assim no shift pra não correr demais, pessoal. Beleza, agora é só a gente tirar esse aqui, ó. E beleza, já tá quase pronta, galera. Só colocar esse aqui e fechou, ó. Nossa pontezinha, galera. Que bonito, que legal. Tá, eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho só aqui, só pra ficar alinhadinho, né? Porque ficou um pouquinho desalinhado. Ótimo, acho que assim já fica alinhado de boa. Beleza? A gente vem aqui, coloca esse aqui. Ótimo. E beleza, galera, acho que terminamos. É, ficou bem da hora, bem legal, né? Aqui ficou um pouquinho desalinhado, então vou fazer a mesma coisa, né, que eu fiz ali. Meu Deus do céu, caraca, velho, eu tô com fome já. Galera, eu vou morrer de fome. Ah, você tá de brincadeira com eu morrer de fome, né? Vou comer de fome não, eu vou comer esse aqui mesmo, mas eu não morro de fome, galera. Ih, velho, caraca, eu fiquei tonto, galera. Meu Deus, eu tô doidão, galera. Caraca, eu tô tonto. Meu Deus do céu. Tá, voltou. Vou colocar esse aqui, ó, de boa. E, pessoal, no próximo episódio eu acho que eu vou ter que achar semente pra fazer plantação, né? Pra gente não ficar morrendo de fome, né? O tempo todo aqui, mano. Caraca, a gente tá precisando pra caraca de comida aqui, galera. Tá, mas enfim, a gente vem aqui, coloca só mais isso aqui. E beleza, pessoal. Eu acho que por esse episódio aqui a gente já fez muita coisa, né? Não, na real não fizemos muita coisa, mas que já fizemos o suficiente. Deixa eu dar uma subidinha aqui, né? De boa, a gente tem bastante cobblestone. Eu acho que vai dar pra gente fazer bastante coisa com essas cobblestone aqui, galera. Ao decorrer dessa série. E é isso aí, manos. Bom, galerinha, foi isso aí, né? Espero que tenha gostado. Se gostaram desse vídeo, não esquece de deixar aquele like, inscrever no canal se ainda não for inscrito, tá, galera? E se você aqui quiser que essa série continue, tá? Só deixa seu like aí e tal. E é isso aí, galera. Espero que tenha gostado mesmo. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!